Fala pessoal, tudo certo? Eu sou o Luigi e hoje eu vou fazer mais um vídeo aqui rapidinho da Bose M80. Uma galera tem me perguntado se ela tem o efeito shimmer, né, que é um reverb que oitava a cauda, né, da nota. E não, ela não tem esse efeito, mas dá pra fazer alguma coisa parecida e tão legal quanto. Aí eu dei uma fuçada aqui, tentei chegar bem perto e ficou bem legal. Eu vou mostrar aqui pra vocês rapidinho o que, que eu fiz. Vou deixar aí na descrição também alguns parâmetros aí. Bom, vou começar pelo preamp. No preamp, como eu tô usando ela em linha, eu usei o preamp clean. Eu usei ele quase todo flat, né? Só tirei um pouquinho do médio, dei um pouquinho de agudo. E se você tiver plugado no amplificador, é até mais legal desligar o pré da M80 e usar o pré do seu amp. Eu achei que ficou mais legal. Usei o reverb hall, deixei ele em 30. Usei dois delays, um do FX2, né, do FX2, deixei o time dele em 600 milissegundos. Feedback deixei em 50, o level em 50 também. O outro delay eu usei um analog delay, né, que é o simulação de delay analógico. Esse eu deixei o time em 400 milissegundos. Feedback em 40 e o effect level eu deixei em 55. E para finalizar, eu usei o overtone no pedal de modulação. Ele vai dar aquela oitava acima, que vai lembrar o shimmer, né? Por isso que eu tô chamando o vídeo de fake shimmer, né? É um falso shimmer. Mas fica legal também. Eu tô usando o upper, que é o agudo dele, em 30. O lower eu zerei. E o direct level eu deixei em 50. E esse é o som do nosso fake shimmer. Bom, é isso aí, esse vídeo foi rapidinho, foi só uma ideia próxima de um shimmer, mas que rola também bem legal. Se você curtiu, dá um joinha. Qualquer pergunta ou sugestão, só escrever aí embaixo que assim que possível eu respondo, beleza? Continue mandando ideias também, que em breve vem mais vídeos aí. Abração, até a próxima!